Sérgio Colaciocco, em que provavelmente cada um de nós que escolheu este tema dentro do Congresso para assistir a esta apresentação, é em virtude, em segundo plano, pelo tema e, muito provavelmente, em primeiro plano, pela presença do professor Colaciocco. Teremos a oportunidade de contar com ele durante o período da manhã. Deve haver um intervalo em torno de 10 horas, aproximadamente 10 horas, durante 15 minutos, para que a gente possa dar uma sossegada, uma fumada, uma tomada de cafezinho, e terminaremos em torno do meio-dia. Muito bem, senhores. Antes de mais nada, quero agradecer a organização do Congresso pela oportunidade de estar aqui presente, que para mim não só uma satisfação, mas é uma honra estar aqui e poder participar e trocar algumas ideias com ele. Iniciando o assunto, gostaria de desculpar que estamos ainda sem a tela aqui, mas creio que dá para a gente ver razoavelmente. Isso aqui sou eu. Basicamente, minha formação como bioquímico me levou logo no início da carreira à área de toxicologia ocupacional, mas logo no começo, quando comecei a pensar em toxicologia e indo para a universidade, na Faculdade de Saúde Pública, falar em saúde pública e toxicologia, comecei a pensar em algo que faltava, que era justamente a higiene. Daí então, toda a minha carreira tem se pautado na higiene e toxicologia ocupacional. Ou seja, nós não podemos fixar a nossa atenção em simplesmente curar uma intoxicação, tratar de uma intoxicação, mas nós devemos, sobretudo, prevenir a intoxicação. E a prevenção da intoxicação é a higiene ocupacional. Estou dizendo isso apenas para sintonizar um pouco do que nós falaremos, do que nós teremos hoje de discussão. Eu não vou discutir especificamente e exclusivamente toxicologia de solventes, mas sim toxicologia e higiene industrial relativa aos solventes, porque eu acho que é muito difícil nós isolarmos apenas este assunto. Veja, são pontos difíceis, não é? Muito bem, então, dentro desse aspecto inicial, nós vamos iniciar o assunto apenas com essa ressalva, né, que a gente diria uma atualização em higiene e toxicologia dos solventes industriais. Então, do ponto de vista de organização, de como que nós vamos levar essa manhã, basicamente, eu vou expor vários assuntos. Nós vamos colocar algumas ideias, algumas posições. Eu gostaria de deixar livre para a gente poder discutir. Eu sei que é difícil, num auditório grande, se fazer perguntas e começar a fazer discussões. Então, dentro de um pouco de bom senso de ambas as partes, eu gostaria de deixar livre para eventualmente interromper, olha, Sérgio, o que você acha de tal coisa? Poderia repetir tal assunto? Tudo bem, vamos deixar uma liberdade para isso, dentro, obviamente, do que o bom senso nos permite num auditório como este. Ok? Então, inicialmente, nós vamos dar só uma olhada geral, numa introdução, que nós podemos chamar assim de introdução, aos solventes, e fazer um apanhado do aspecto toxicológico deles. Depois, em seguida, algumas ideias a respeito da higiene dos solventes e, em seguida, no final, tratarmos de como articular isso dentro de um programa de higiene e toxicologia dentro da empresa, contemplando alguns aspectos da NR7 e NR9 que deem exatamente esse assunto. Ok? Então vamos dar uma olhada em solventes. Primeiro, por que solventes, né? Na realidade, o assunto solventes
importante pelo fato de nós termos realmente um grande número de indústrias à sua presença. Gostaria só um detalhe, um parênteses. O pessoal lá do fundo está ouvindo bem? Tá. Ok? A presença dos ouvintes é realmente algo bastante comum. Nós temos observado solventes industriais, praticamente todo tipo de indústria, uma indústria metalúrgica, uma indústria de plástico, indústria de papel, indústria de lâmpadas, enfim, tem várias indústrias que a gente imagina, puxa, mas como que numa fábrica de uma coisa, de lâmpada, por exemplo, como que você vai usar solvente lá? Mas existe. Existem limpezas industriais, existem revestimentos, existem uma série de coisas que se utilizam. Tá? Então, por isso dá importância. Então, ou seja, número de indústrias que usam e número de empregados expostos. Esse é um dos parâmetros básicos da importância. Então, nós vamos ter a exposição, que é o maior problema nosso. Sempre que nós pensamos numa intoxicação, ela começa em algum lugar. E esse algum lugar é a exposição. É aí que eu falei a importância da higiene, que é justamente o começo. Onde começam as coisas? Começa na exposição. Então, os solventes industriais terão, em primeiro lugar, vapores originados por uma série de atividades. Por exemplo, a aplicação de tintas, uma das mais comuns. A utilização dos próprios solventes, como tais, na dissolução de tintas ou na limpeza, etc. Adesivos, a famosa cola de sapateiro, companhia. Resinas. Também nós temos possibilidade de ter que dissolver essas resinas. Indústria de plásticos, combustíveis, etc. Todas as classificações, a gente sempre acaba colocando outras, porque senão nós vamos botar uma tabela aí enorme, comprida toda a vida. Enfim, um grande número de empregos. O outro problema muito importante com relação aos solventes industriais é o contato cutâneo. E aí, o vapor, na realidade, não tem tanta importância. São muito, muito raras as substâncias que, na sua forma de vapor, representam problema para a exposição ocupacional. As duas que eu conheço não são necessariamente solventes industriais. Uma delas é o gás cianídrico, que como gás pode penetrar através da pele, e a outra é o fenol, que como vapor de fenol se dissolve na umidade da superfície da pele e pode penetrar ou ter uma ação tóxica local. Porém, os solventes, de uma maneira geral, eles vão dar todos os aspectos que o professor Salim poderá discutir com vocês das dermatoses ou dermatites ocupacionais. Não que ele necessariamente provoque, mas ele vai predispor a epiderme à ação de uma série de substâncias. Ele simplesmente vai remover as camadas protetoras, produzindo em seguida algum problema. Ou ainda, penetrar ativamente através da pele. Muito bem, e aqui, obviamente, a higiene pouco tem que fazer a não ser proteger a pele ou retirar o solvente. Okay. Algumas características que eu acho interessante e muitas vezes dá confusão quando nós pensamos em num solvente ou num gás ou vapor, e às vezes quando nós fazemos o que em higiene se diz o reconhecimento do risco, nós temos algumas propriedades que nós vamos ver, nós vamos estudar, e a gente faz alguma confusão com algumas propriedades dela. Aqui apenas um passeio sobre essas propriedades dos gases e vapores que são úteis no ponto de vista de reconhecimento de um risco toxicológico. Então, primeiro, ponto de ebulição de um solvente, por que isso é importante? Porque conforme um solvente tem um ponto de ebulição muito baixo, um deles bastante conhecido, o senhor, seria éter. O
bicicleta, ele só segurar na mão, ele começa a evaporar, porque ele tem um ponto de ebulição próximo de 36 graus. Isso significa o quê? Alto risco. Por quê? Porque ele evapora e passa com facilidade para a fase de vapor e pode ser inalado. Então, sempre que nós pensamos num solvente, nós... só uma coisinha, eu preciso usar o microfone? Não. O pessoal do som aí? Também? Ok, então vamos continuar sem o seu microfone. Eles vieram instalar aqui, mas se está dispensado. Então, o ponto de ebulição é importante para se definir risco. Éter é muito mais perigoso do que querosene no aspecto risco de exposição, porque o querosene evapora menos do que o éter. Tá? Tem um ponto, o querosene teria, ou teria não, tem um ponto de ebulição mais alto. E se eu estou usando uma nafta de ponto de ebulição de 100 graus, ou um solvente qualquer, é óbvio que ele é muito mais seguro. Muito bem. Ponto de fulgor. É uma temperatura também, só que temperatura na qual, se eu tiver uma chama próxima, a substância entra em ignição. Então nós podemos explodir alguma coisa, desde que eu aqueça suficientemente para produzir uma concentração explosiva. É isso que nós chamamos de ponto de fulgor, ou em inglês, flash point, que é também temperatura. Não diz muito para a higiene e toxicologia, diz muito mais para a segurança. Outro ponto que também se encontra quando se vai estudar o solvente é limite inferior e superior de explosividade. Ou seja, qual a proporção que nós temos na atmosfera que, em se tendo uma chama aberta, nós teremos ou não uma explosão. É o que o pessoal, basicamente, da segurança também se utiliza dos explosímetros. Ok? Então, sabemos que um tambor, por exemplo, vazio de solvente, é muito mais perigoso do que um tambor cheio, porque o tambor vazio terá vapores e se ele estiver dentro do limite inferior e superior, ele poderá ter uma explosão. Muito bem. E o ponto de autoignição é quando, a partir de um aquecimento, eu vou aquecendo, aquecendo, até que sem chama eu tenho uma combustão, a substância entra em combustão sem chama próxima. Muito bem, essas propriedades estão muito mais relacionadas à segurança. Uma outra propriedade que nós encontramos nos solventes, que essa nos diz mais respeito, é a taxa de evaporação. Também, muito cuidado com ela, porque nós queremos mostrar, queremos entender aqui que taxa de evaporação ela é constante e é uma relação entre o tempo de evaporação do líquido em questão e o tempo de evaporação de um padrão. Então, muito cuidado aí quando você vai ver taxa de evaporação de um solvente. Como nós já dissemos, a evaporação está diretamente relacionada a risco. Se ela está diretamente relacionada a risco, nós vamos ver aqui a evaporação. Se nós formos medindo tempo, muito cuidado, porque muitas vezes, conforme vai aumentando o tempo de evaporação, a taxa de evaporação diminui. Então, quanto menor a taxa de evaporação, menos risco nós temos. Ok? Então, é inversamente proporcional ao tempo de evaporação. Outra propriedade que nós podemos verificar nos solventes é gravidade específica. Gravidade específica em relação à água
tem alguma importância, por exemplo, se você tiver algum vazamento, se eu colocar água sobre esse vazamento, o que vai acontecer? A água vai ficar em cima do solvente ou embaixo do solvente, na forma líquida espalhada no chão? Vai depender da sua densidade. Ok? Se eu tiver uma lata com solvente, se eu colocar água, o que acontece? O solvente fica em cima ou embaixo? Geralmente ele fica em cima. E não adianta nada colocar água em cima de um solvente. Sulfeto de carbono é inverso. Ele fica sempre embaixo e a água fica em cima. Então, eu conhecendo a densidade do líquido, eu posso utilizar a água como um selo impedindo a sua evaporação. Quando eu falo na forma de ar, então eu estou na forma de vapor e a densidade em relação ao ar dos solventes, de uma maneira geral, é superior à densidade do ar. Então todas as medidas de controle devem ser direcionadas a esse tipo de coisa. Então se neste ambiente, por exemplo, nós tivéssemos vapores de um solvente, a exaustão não poderia ser lá em cima no teto, como infelizmente às vezes a gente vê em alguns locais. O que acontece? Se nós colocarmos uma coifa lá em cima, ou simplesmente um exaustor no teto, nós retiramos o ar puro. Porque o ar contaminado, entre aspas, é o ar que está aqui embaixo, porque o solvente tende a permanecer embaixo. Vamos ver mais uma propriedade que nos interessa. O outro é o volume de vapor. O volume de vapor você pode encontrar tabelado. Em determinada temperatura e pressão, um litro de um solvente vai gerar tantos litros de vapor. Esse é um dado interessante, que nós podemos estimar a concentração num determinado ambiente. Vamos imaginar, por exemplo, esta sala, com 20 metros por 20, 20 por 20, 40 por 10 de altura, 400 metros cúbicos. Olha, chutando um valor. Tá? Então, se nós temos 400 metros cúbicos aqui e soltarmos, espalharmos neste ambiente um litro de solvente, eu tenho o volume de vapor desse solvente, eu teria uma estimativa da concentração numa evaporação e distribuição homogênea. Ok? Então, é uma forma que nós podemos utilizar para uma avaliação grosseira. Ou ainda, quando você está fazendo uma análise de projeto, será que seria possível, numa sala como esta, evaporar um litro de solvente? Qual seria a concentração atingida pelo volume de vapor que eu chego lá? Aí você diz, pô, mas Sérgio, você não estava dizendo que os vapores de solvente não ficam distribuídos uniformemente, porque eles tendem a ficar embaixo? Muito bem. Então vamos dizer o seguinte, nesses 400 metros cúbicos, vamos dizer que 200 são lá em cima, perto do teto, e 200 são daqui de baixo. Então nós reduzimos o nosso volume para 200 metros cúbicos. Ok? É apenas um raciocínio, com um pouco de bom senso, chegamos lá. E aqui, algumas ideias, né, que os itens 5, 6 e 7 dependem de temperatura e pressão. Então, muito cuidado na hora de você realmente fazer uma avaliação, uma estimativa desse tempo, dessas substâncias, que eu tenho que estar sempre presente com temperatura e pressão do local que eu estou analisando. Tudo bem. Acho que é até interessante para a gente fazer um pequeno intervalo. Dizem os filósofos, né, que ninguém pode parecer perfeito, inclusive. Eu realmente não sou mesmo, mas não deve aparecer. Então, você tem que organizar. Um painel sobre algumas funções ou grupos de solventes e algumas propriedades do ponto de vista toxicológico. Nós separamos aqui os principais grupos de solventes. Eu sei que para quem não é habitual em química, realmente dá algumas confusões, né? Então, por isso que eu separei, deixando alguns exemplos para as coisas ficarem claras. Porque realmente, nós temos que identificar muito bem o nosso solvente, porque pequenas modificações
pequenas alterações apenas num átomo da molécula já altera profundamente as ações tóxicas que nós vamos verificar, alteram propriedades do ponto de vista da evaporação, etc. Então, solventes considerados alifáticos são aqueles de cadeia aberta. Então, nós temos os hexanos, as naftas, a gasolina, são substâncias de cadeia aberta. Porém, hexanos, tudo bem, são praticamente e exclusivamente alifáticos. Porém, gasolina, nafta, podem não ser exclusivamente alifáticos. Nós podemos ter mistura de outros. Ela é preponderantemente um solvente alifático, a gasolina. Porém, ela tem, inclusive, benzeno, tá? Cerca de até 1%. Álcoois. Substâncias com um radical e o hidroxila. Então, aí nós temos os exemplos comuns, o etanol, metanol, butanol e por aí vai. Cetonas. Depois eu vou pegar cada um desses exemplos e mostrar exatamente. Então, nós temos a famosa acetona, que é a mais comum, metil-etilcetona, ou MEC, bastante utilizada. Temos éteres, que é aquela substância de um radical, ligação, oxigênio, outra ligação e outro radical. Então, ou seja, tem um oxigênio com ponte entre dois radicais. Isto é um éter. E um dos exemplos mais comuns e bastante utilizados hoje são os celosolves. Os aromáticos, os famosos aromáticos, são aqueles que têm o anel aromático. O exemplo mais conhecido e mais discutido é o do benzeno ou do benzol, que é o nome industrial. Toluol ou tolueno e o xileno ou xilol são os mais comuns. Porém, nós temos ainda os poliaromáticos, que são vários anéis aromáticos ligados. Também vamos falar um pouquinho deles. Misto é aquele que falamos lá no começo. Você pode ter substâncias misturadas. Na realidade, quando você fala num solvente industrial, você não está falando sempre de um solvente puro. Nós temos, num solvente industrial, é aquilo que tem as propriedades que a empresa ou que o processo requer. O que, que o processo requer? Que seja uma substância quimicamente pura, que seja perfeita do ponto de vista químico? Não. Tem que ser uma substância que evapore num determinado período, que tenha a capacidade de dissolver tal resina ou tal produto. É isto que o processo industrial quer. Então, se aquilo tem um solvente clorado, alifático, se tem resíduo de benzeno ou não, isto é secundário para o processo. Então, o usual é nós encontrarmos dentro de uma empresa algo que a gente chamaria de solventes mistos. Um exemplo típico é o thinner, ou afinador, ou redutor de tintas. É uma substância que é adicionada às tintas para dissolvê-la. E um thinner comum, ele possui N substâncias lá dentro. Hexano, que é o alifático, solventes aromáticos como toluol, tem éteres como celosolve, pode ter álcoois. Então, ele pode ter uma mistura muito grande, em que o fabricante vai misturando os vários compostos até chegar naquele ponto que o processo exige. O processo quer que tenha um ponto de fulgor X, que tenha uma taxa de evaporação Y e que tenha essas e essas propriedades. Então, eles vão misturando. E, na realidade, a indústria de solventes o que faz é exclusivamente misturar os vários solventes em proporções diversas até encontrar aquela formulação que atenda o que o cliente quer. E, no final, nós ficamos agora do outro lado. Lá na Toxicon, nós fizemos há pouco tempo a avaliação de um solvente, se encontrou 62 ou 63 componentes em um único thinner. Ou seja, é realmente uma mistura extremamente complexa. E aí fica aquela dúvida, poxa, mas se 60 e tantas substâncias presentes num solvente industrial, imagine a seguinte situação, o indivíduo está com uma intoxicação aguda, teve uma narcose, caiu, está lá deitado, dormindo, anestesiado, e com um solvente do lado,
e chama um médico. O médico chega, ele respirou esse solvente aqui. Ótimo. E agora, o que faz o médico? Tá? Realmente é complicada a situação do ponto de vista prático. Muito bem. Outros tipos ainda, o tipo do solvente clorado, cloroforme, tricloroetileno, são exemplos famosos. E o outro que ainda não encaixa em nenhuma das alternativas acima, só coloquei lá embaixo no cantinho, sulfeto de carbono, tá? Que também é utilizado, mas muito pouco, é uma utilização muito restrita, mas pode ser problema para alguns. Vou dar um passeio rápido em cima de cada um desses grupos de solventes, falando alguma coisinha em particular sobre eles. Alifato. Quando nós falamos em solventes alifáticos, imediatamente a gente lembra daquelas famosas tabelas de destilação de petróleo, etc. E nós encontramos esse tipo de informação. Então, 1 a 2 seria 1 a 2 carbonos, né? O gás natural, o GLP, gás liquefeito de petróleo. Até aqui, gases. Depois aqui nós já começamos líquidos realmente que evaporam. Tá? Então, nós temos os vapores de solventes, o éter de petróleo e benzina. Cuidado aqui que nós estamos falando em benzina, é o solvente alifático. Não estamos falando em benzeno, que é o solvente aromático. Esta é uma confusão que é aparentemente simples, porém, ela é comum de ser feita, inclusive, entre o nosso grupo técnico. Se ela é comum de ser feita, a confusão entre benzina e benzeno, entre nós, imagine entre os trabalhadores, que podem não ter nenhum conhecimento de química e ver num produto escrito benzina. Então, eles vão pensar que aquilo seja, por exemplo, o benzeno industrial, que seria o benzol. Ela pode até ter benzeno como contaminante. Normalmente não aparece, mas pode até ter. Na prática, o que se tem feito é substituir a benzina por um outro solvente ou uma outra nafta. Existem alguns fabricantes, alguns fornecedores fornecendo isoparafina, que tem um nome totalmente diferente de benzina, tá? E o trabalhador olha aquilo, vê isoparafina, tudo bem, não tem nada que ver com benzeno. Então, esse foi a campanha de marketing dessas empresas, no sentido de trocar a benzina pelo produto deles, que tem um nome que não leva a nenhuma confusão em relação a benzeno.